igreja do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo divino se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São José, valei-me. Valei-me, São José. São José, valei-me. Valei-me, São José. Eu tão simples, tão pequeno, um carpinteiro e nada mais, mas meu Deus olhou pra mim e me escolheu pra ser pai do filho seu. Eis-me aqui, faça-se o teu querer. O teu querer. Sou teu José, Senhor. Sou teu José. Simples José. Simples José. E nada mais. E nada mais. Sou escravo de tua promessa, Senhor. Sou escravo de tua promessa. De tua promessa. Feito para amar. Feito para amar. Até o fim, Senhor. Até o fim. Eu sou o Senhor. Eu sou escravo. Promessa, Senhor, de tua promessa, feito para amar, feito para amar, até o fim, até o fim. São José, valei-me, valei-me, São José. Deus abençoe você que reza conosco. Sejam todos bem-vindos para a nossa noite de bênção. E já queremos começar essa noite com aquele que recebeu a maior de todas as bênçãos. Aquele que recebeu o direito de Jesus poder chamá-lo de pai. José traz a imagem de Deus Pai. Aquele que Jesus, ao olhar, viu nele a imagem do Criador, do Pai, pelo cuidado, pela misericórdia, pela bondade. Por isso o escolheu para chamá-lo de pai. E nós pedimos o auxílio de São José, a proteção de São José, como ele cuidou do menino Deus, que ele cuide de cada um de nós, que ele cuide da nossa família, das nossas necessidades. Nós vamos rezar o nosso texto em honra a São José. Amanhã toda a igreja celebra o dia de São José, protetor das famílias, guardião do Filho de Deus, detentor da verdade, aquele que vai fazer em tudo a vontade de Deus, vai assumir nos seus sonhos os sonhos de Deus, aquele que é patrono da igreja, aquele que é guardião das nossas almas. Sejam todos bem-vindos, que Deus abençoe. Nós estamos reunidos em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Se o anjo do Senhor não vos valeu, valei-me, São José. Eis-me aqui, faça.
passas em mim, o teu querer. Sou teu José. Simples José. E nada mais. Eu sou escravo. Da tua promessa. Feito pra amar. Até o fim, Jesus. Se o anjo do Senhor não vos valeu, valei-me, São José. São José, valei-me. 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 São José, valei-me. Valei-me, São José. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Eis-me aqui, faça-se em mim o teu querer. Sou teu José. Simples José. E nada mais. Eu sou escravo. De tua promessa. Feito pra amar. Até o fim. Esse mistério nós contemplamos. São José, que não era um sonhador, mas um homem que sonhava em Deus, a tal ponto de abrir mão dos seus sonhos para fazer o sonho de Deus. Nesse mistério nós pedimos a São José que nos ensine a lutar pelos sonhos que Deus coloca no nosso coração, a não parar diante das dificuldades, dos obstáculos, e que todos os sonhos de Deus se cumpram na nossa vida. Se o anjo do Senhor não vos valeu, valei-me, São José. São José, valei-me. Valei-me, São José. São José, valei-me. Valei-me, São José. São José, valei-me. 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 Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Eis-me aqui, faça-se em mim o teu querer. Sou teu José. Simples José. E nada mais. Sou teu escravo, Senhor. Eu sou escravo. De tua promessa. Feito pra amar. Mistério nós contemplamos a prontidão de José para fazer a vontade de Deus. No mesmo momento que Deus escreve nos seus sonhos o sonho dele, prontamente ao se levantar, ele cumpre a vontade de Deus. Ele não questiona, ele vai até Maria, recebe como esposa no mesmo momento. E nós pedimos a São José a prontidão para na nossa vida realizar os sonhos de Deus. Se o anjo do Senhor não vos valeu, valei-me, São José. São José, valei-me. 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 Valei-me, São José. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Eis-me aqui, faça-se em mim o teu querer. Sou teu José. Simples José. E nada mais. Sou escravo. Da tua promessa.
esse mistério nós contemplamos. São José que recebeu a missão de não esperar as coisas cair do céu, mas de trabalhar e com o esforço do seu corpo sustentar a família de Nazaré, mesmo tendo em sua casa o Filho de Deus. Ele dignifica o trabalho humano e com seu esforço mantém as necessidades da família de Nazaré. E nós pedimos pelo nosso trabalho, pelo trabalho de nossa família, que o Senhor nos dê sempre condições de honrar a nossa família com todas as necessidades que a nossa família traz. Que o Senhor nos traga o retorno pelo trabalho de nossas mãos. Pedimos pela intercessão de São José. Se o anjo do Senhor não vos valeu, valei-me, São José. São José, valei-me. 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 Valei-me, São José. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Eis-me aqui, faça, Senhor, faça sem o teu querer, o teu querer. Sou teu José, sou teu José, simples José, simples José, e nada mais, e nada mais. Sou escravo, eu sou escravo de tua promessa, Senhor, de tua promessa, feito para amar, feito para amar até o fim. Eu sou escravo, Senhor. Eu sou. Eu sou escravo de tua promessa. Eu sou feliz vivendo assim. O quinto mistério nós contemplamos: a humildade e a simplicidade de José. Pouco aparece nas Sagradas Escrituras, pouco sabemos sobre a sua vida, nos mostrando que não precisamos de muito para agradar o coração de Deus, não precisamos ser conhecidos para agradar o coração de Deus, mas precisamos ser conhecidos pelo coração de Deus. Aquele que é chamado na Sagrada Escritura de justo, porque ele colocava em tudo a vontade de Deus. E pedimos, São José, a humildade, a simplicidade que agrada o coração de Deus. Quase não vemos o seu nome na Sagrada Escritura, mas foi aquele, o único, que recebeu o direito de Jesus chamá-lo de Pai. Pedimos a São José a humildade, a simplicidade, o desapego das coisas grandiosas, e o apego à simplicidade e a valorizar as pequenas coisas diante do coração de Deus. Se o anjo do Senhor não vos valeu, valei-me, São José. São José, valei-me. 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 Valei-me, São José. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Eu tão simples, tão pequeno, um carpinteiro e nada mais. Eu tão simples, tão pequeno, um carpinteiro e nada mais. Mas meu Deus me escolheu, e me escolheu para ser pai do Filho seu. Para ser pai do Filho seu. Eis-me aqui, Senhor. Eis-me aqui, faça sem o teu querer. O teu querer. Sou teu José, Senhor. Sou teu José. Simples José. Simples José. E nada mais. E nada mais. Sou escravo, Senhor.
sou escravo de tua promessa, de tua promessa, feito para amar, feito para até o fim, Senhor, amar até o fim. Até eu sou escravo, Senhor, escravo da tua promessa, dos teus sonhos, sou escravo de tua promessa, de tua promessa, feito para amar, feito para amar até o fim. Proclama isso como São José: eu sou e sou escravo. Eu sou escravo de tua promessa, feito para amar até o fim. Deus abençoe você que reza conosco. Sejam todos bem-vindos. A Cidinha Lopes, Deus abençoe Cidinha. Forte abraço. Deus abençoe a Leca Nunes, sempre rezando conosco. Deus abençoe Leca, Terezinha Silva, Alanda Gonçalves, a Gabi. Deus abençoe Gabi. Deus abençoe o Lio, seu esposo, sua família. A Rita Carvalho rezando conosco. A Keren Silva, Deus abençoe Karen. A Mercedes Domingo, Aparecida Cordeiro, a Kátia Vieira, Dalila Souza, Joana Rocha. Deus abençoe Joana, Helenice Emiliano. Deus abençoe o Diego de Itabira. Deus abençoe, irmão. Proteja os seus sonhos. Seus sonhos constituem uma família. São José te abençoe. A Cássia, Deus abençoe, Cássia. Um abraço para a Rafinha, para o seu filho, para o seu esposo. A Larissa Almeida, Roseli de Itabira. Deus abençoe, irmã, sua família. A Maria Ivânia, a Mercedes Domingo, a Kátia Vieira, Sueli Bueno, Dalila Souza. Deus abençoe todos aqueles que rezam conosco. A Rose Ferreira, a Fernanda Aparecida. Deus abençoe a Silvia Mafra. Deus abençoe Silvia, Bete Cunha. Deus abençoe todos aqueles que se colocam diante de Deus para juntos nos colocarmos, suplicando a proteção de Deus. A Islene, Deus abençoe Islene. Deus abençoe sua gravidez. Deus abençoe Francisco, você está gerando. Deus abençoe seu esposo, a Clarinha. Deus abençoe a Landa. Deus abençoe todos aqueles que rezam conosco. A Railane, Deus abençoe filha. Deus abençoe a Catarina. Deus abençoe seu esposo, o André. Deus abençoe todos aqueles que rezam conosco. Nós queremos nos colocar nessa noite diante do Senhor. Sejam todos bem-vindos. Nós estamos reunidos em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo e a presença do Espírito Santo esteja sempre convosco. Bendito seja Deus que nos uniu no amor de Cristo. A palavra nos fala que onde dois ou três estiverem reunidos, Ele estaria presente. E que nós somos mais do que dois, mais do que três. Deus não se limita a um espaço, ao tempo. Ele está agora conosco. Ele está neste lugar. Ele está agora junto de você. Ele é capaz agora de ouvir você, de sentir o seu coração, de sentir as necessidades que você traz. A palavra nos ensina que Ele não é insensível. E todas as pessoas que se colocavam diante do Senhor eram alcançados pelo seu olhar, eram alcançados pela sua misericórdia. Mesmo aqueles que fisicamente parecia que Jesus não via como aquela hemorroísta, Jesus parecia que não via aquela mulher fisicamente, mas quando ela tocou em Jesus, saiu dele uma força que a curou, mesmo sem ele ter visto, porque a misericórdia de Deus alcança aquele que enxerga o coração do Senhor. A misericórdia de Deus alcança aqueles que fazem experiência de suplicar e se colocar na presença de Deus. E Deus não vai deixar você sair desse momento de oração sem que a misericórdia dEle te alcance. Você não sai deste momento de adoração sem que a misericórdia de Deus hoje te alcance. A unção de Deus já envolve este lugar. A unção de Deus já envolve você agora, onde você está. E você sente isso. A presença de Deus. Desse Deus que é vivo. Desse Deus que nos reúne.
desse que Deus que escuta você, que vê o seu coração, a sua dor, a sua necessidade, as lutas que você tem enfrentado, os desafios que você tem suportado, e Ele tem misericórdia sim sobre você. Ele te vê, Ele te escuta, Ele te alcança, Ele te entende, te compreende, e nessa noite Ele quer tomar você pelos braços e fazer você experimentar o amor que vem dEle, a misericórdia que vem dEle, a presença dEle, que dá força, que dá coragem, que não deixa de existir, que faz a gente caminhar diante de uma queda, que faz a alegria ser devolvida diante das situações que tentam nos parar, que nos faz acreditar que mesmo diante da dor de um diagnóstico, tudo vai mudar, tudo vai passar, tudo passa nesse mundo, tudo passa, só Deus permanece, só Deus é, e Ele é hoje na sua vida. E nós queremos agora receber o Senhor. E eu convido você, enquanto o padre vai preparar o altar para colocar Jesus, faça agora do seu coração um altar e peça ao Senhor: Senhor Jesus, quando o Senhor for colocado agora nesse ostensório, se levante agora sobre o altar da minha vida, se levante sobre o altar da minha alma, se levante sobre o altar da minha família. Senhor Jesus, eu me dobro diante de Ti, e eu quero nessa noite Te receber, Jesus. Eu quero Te receber de modo muito especial. Senhor, faça que eu experimente a Tua presença neste momento. Esse diagnóstico, esse desejo de ser mãe, esse medo que tem te consumido, essa depressão que o Senhor vai tirar, essa dor de cabeça, essas dívidas que você não tem conseguido sair delas, essa dificuldade de reconciliar, de perdoar o seu marido, esse caroço no pescoço que não some, todo medo que você traz, essas dores nas pernas, essas veias entupidas, essas pernas inchadas, o impossível Ele vai fazer. O impossível Ele pode, Ele vai, Ele vai. Sim, o impossível. Realize o impossível a nós, Senhor. Nós pedimos, Senhor Jesus, pelo impossível em nossas vidas. O impossível. Clame pelo seu impossível. Peça agora diante de Jesus aquilo que foge à sua condição, aquilo que você não consegue sozinho,
aquilo que humanamente parece que não tem jeito, aquilo que já falaram para você que não tem jeito, aquilo que já falaram para você desistir, que era para você se acostumar com isso, aquilo que disseram para você que você teria que se acostumar com essa situação, aquilo que tem se tornado algo tão impossível, longe, difícil de você tocar, de você alcançar. Coloque agora diante do Senhor, peça a Ele que toda situação de impossível, essa graça desse trabalho, esse benefício parado, retido, esse concurso que o resultado tem tardado de sair, o retorno dessa sua irmã a conversar com você, essa situação que você não sabe como superar, coloque agora diante do Senhor esse diagnóstico, que toda essa situação de impossível, no nome dEle seja mudado, que essa doença, que essa enfermidade seja mudada. O impossível a nós, Ele pode, Ele vai. O impossível, Senhor, o impossível. Sim, Ele vai te dar essa gravidez. Ele vai trazer o seu marido de volta. Esse benefício parado será restituído, será devolvido. Esse medo será retirado. Essa angústia interior será retirada. Todo medo do futuro que você traz, você que muitas vezes tem se sentido como se o tempo estivesse passando e você estivesse ficando, a sensação que você traz, várias pessoas com essa sensação de como se o seu tempo passasse e se você não estivesse conseguindo alcançar nada, como você muitas vezes tem se sentido como se as coisas fossem favoráveis para outras pessoas e para você não, e você traz medo do seu futuro, medo de não conseguir ser feliz, medo de não se realizar, medo de não se encontrar, medo de não ser encontrada por ninguém, medo de não conseguir constituir uma família e nem encontrar um caminho. O Senhor retira hoje os seus medos, porque Ele te diz: você já encontrou o seu futuro, que é o Senhor. Você já encontrou aquilo que você precisa, que é o Senhor. Nele você encontra o seu futuro, nele você se realiza. O Senhor vem tirar esses medos, todo medo do futuro, todo medo de não ser encontrada, de não encontrar alguém, todo medo de não se realizar, todo medo do tempo que passa e de você muitas vezes não ver as coisas acontecerem em você. O Senhor está realizando a obra dEle na sua vida, e aquilo que é a vontade dEle há de se realizar, não importa o tempo, não importa o momento. Eis o tempo de Deus na sua vida, eis o tempo do Senhor na sua vida. Você se deparou com essa palavra impossível. Jesus, Ele vem te dizer: o possível para você. O impossível a mim. Você já pode se levantar dessa cama. Você já pode ter um novo despertar. O que Ele está realizando? Ele está te movendo. O Espírito Santo de Deus, Ele move em você agora e faz você realizar aquilo que é possível. E o restante será por compreensão. Todos os medos o Senhor retira do nosso meio.
medo do futuro, medo de ficar sozinho, sozinho, medo de não constituir uma família, medo de não se tornar mãe, filho. O Senhor já te deu essa certeza. Medo de não conseguir sair das situações que você tem vivido, medo de ficar sozinho, medo de perder a sua mãe, medo de ser traído, medo de viver as mesmas experiências do passado que marcaram a sua vida, medo de não conseguir dar conta das responsabilidades que você tem vivido, medo de assumir responsabilidades, medo de pessoas, medo de relacionamentos, medo de amar, medo da rejeição, medo da humilhação, medo de exposição, medo de autoridade. O Senhor hoje vem arrancar os medos que nos paralisam, os medos que nos adoecem, os medos que nos prendem. Seja livre em nome de Jesus. O impossível Ele já realizou. O impossível Ele vai te fazer experimentar uma alegria nova diante das situações de medo que tem te escravizado. Você é livre de todo medo. O impossível. Impossível a nós. Impossível a nós. Ele já realizou. Filha, o Senhor hoje vem dizer para você: olha para Jesus agora no Santíssimo Sacramento. Fixe o seu olhar agora em Jesus. O Senhor hoje vem dizer para você: todo esse medo que você traz desse tratamento, o Senhor vem tirar. O Senhor, Ele recolhe agora as suas lágrimas, as lágrimas que agora chegam aos seus olhos, como expressão de todo medo que o Senhor retira de dentro de sua alma. Todo esse medo de não dar conta, todo medo de falhas, todo medo desse tratamento, o Senhor hoje Ele coloca uma certeza nova no teu coração e Ele te diz: até aqui eu te ajudei, eu nunca te deixei, nunca te deixarei. Não temas, tudo que tiveres de enfrentar, eu estarei ao teu lado. Dileta do meu coração, dileta do meu coração, recebo hoje toda aflição do teu coração e te dou a coragem, a confiança da minha presença que cuida de todas as coisas de sua vida. O impossível sobre ti eu já realizei. Graças e louvores se deem a todo momento. Graças e louvores se deem a todo momento. Você que está rezando conosco agora, e a palavra que Deus coloca no coração é vários corações como se estivessem quebrados. Essa é a palavra que Deus coloca. E você tem vivido uma situação de
uma angústia tão grande, o Senhor hoje vem dizer: eu vou juntar todas as partes, tudo aquilo que se quebrou, eu vou unir de novo. Mesmo aquilo que pareça impossível, como um cristal, como um espelho, que quando se quebra, parece que não tem mais jeito. E muitas vezes você disse isso, que é como um cristal, como um vidro, como um espelho, que quando se quebra não tem mais jeito. Jesus diz para você: filha, filho, comigo tem jeito. Eu vou unir de novo. Eu vou reunir as partes. Eu restituirei aquilo que a vida quebrou em ti. Eu vou restituir aquilo que a vida quebrou em ti. Restituirei a unidade como antes. Aquilo que era parte se tornará um só, te diz o Senhor. Um só, te diz o Senhor. Um só, te diz o Senhor. Graças e louvores se deem a todo momento. Ao Santíssimo, Diviníssimo Sacramento. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Senhor Jesus, nós nos colocamos diante de Ti e pedimos perdão pelos nossos pecados. Peço, Senhor, agora o perdão antes de recebermos nessa noite a bênção. Pelas vezes que você errou, pelas vezes que você teve medos, pelas vezes que você deixou os medos te dominar, pelas vezes que você abriu mão de sonhos, pessoas que você ama, projetos, amizades, cargos, funções, pelos medos. Peço, Senhor, agora perdão por caminhos que você deixou por causa do medo, das oportunidades que você fugiu por causa do medo. Peço, Senhor, agora o perdão por todas as vezes que você proclamou sobre você que não tinha mais jeito, que você não queria mais, que você não aceitava mais. Pelas vezes que você disse que não queria, que não voltaria mais, que não reconciliaria, que não procuraria mais. Senhor Jesus, nós retiramos todas as proclamações que nós mesmos fizemos sobre nós, sobre os nossos relacionamentos, sobre os nossos sonhos, sobre os nossos projetos, que diante das decepções e dos desafios, nós mesmos proclamamos palavras que têm pesado sobre nós. Nós renunciamos e pedimos: renova, Senhor, purifica, liberta-nos, Senhor, e dai-nos a graça de, renovados pela Tua misericórdia, viver, tocar, experimentar tudo aquilo que o Senhor tem a cada um de nós. Renova-me, Jesus. Renova-me, Senhor Jesus. Já não quero ser igual. Renova-me, Jesus, renova. Renova-me, Senhor Jesus. Jesus, põe em mim teu coração, porque tudo que dentro de mim, Jesus, dentro de mim, precisa ser mudado, Senhor. Precisa ser mudado, porque Senhor, tudo que há dentro do meu coração, precisa mais de Ti. Precisa mais de Ti. Porque tudo que há, Senhor, porque tudo que há dentro de mim, dentro de mim, precisa ser mudado. Diz isso para o Senhor. Seus medos, ser mudado, as sombras do passado, as histórias que você não superou,
O seu emocional precisa mais de ti. Olha para Jesus e com suas palavras, peça a Ele o perdão. A palavra nos ensina. Deus amou tanto o mundo, que enviou o seu Filho ao mundo, não para condenar, mas para salvar aqueles que são seus, para perdoar aqueles que são seus. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza um dia às alegrias da vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Nós clamamos o Espírito Santo de Deus. Eu te convido a pedir o Espírito Santo de Deus que possa adentrar na sua casa, adentrar o seu coração, porque onde o Espírito Santo de Deus está, não há dúvidas, não há fraqueza, não há tristeza e nem o sofrimento que possa persistir. Vem, Espírito Santo, entra dentro de cada um, manifeste a tua glória, o teu poder, possa alcançar os corações aflitos, as almas que pedem incansavelmente. Tenha misericórdia, Espírito Santo, que você possa sentir de dentro da sua casa o sopro do Espírito Santo, que é sopro de vida, que é sopro de avivamento no seu coração. O Espírito Santo de Deus possa fazer morada dentro dos hospitais neste momento. Tantas pessoas que necessitam de oxigênio, tantas pessoas internadas. Vem, Espírito Santo, sopro da vida, vem restaurar, vem restituir a saúde dos teus filhos. Vem, Espírito Santo, dos corpos, soprando em nós o amor, a fé, a coragem e a esperança. Espírito da verdade, Espírito da verdade, ouça minha voz. Espírito da verdade, escuta cada coração. Espírito da verdade, Espírito da verdade, ouça minha voz. Já não quero o que não te agrada, já não quero o que não te agrada. Já não quero o que não te agrada. Renuncio o que nos afasta. Vem sobre nós, sobre a nossa casa, os quatro cantos, Espírito. Deixa que o Espírito da Verdade
vem imprimir a verdade de Deus sobre a sua vida. Você, filha, que trouxeram conversas para você sobre o seu relacionamento, e você não tem suportado mais chegar perto da pessoa que você ama por causa das palavras que você ouviu, deixe Ele falar a verdade ao seu coração. Deixe o Espírito Santo falar a verdade ao seu coração. Não deixe que outras palavras, que não sejam as palavras do Espírito, confunda o seu relacionamento, confunda a sua vida. Deixe que a verdade de Deus venha conduzir você. Todo sentimento de incapacidade, você assumiu um cargo recentemente e você traz um sentimento de medo, medo de se expor, medo de falar, medo de errar. Não tenha medo, te diz o Senhor. O cargo a qual o Senhor te colocou, você terá toda a condição de exercer. Mais do que pela sua sabedoria, mas pela inspiração de Deus que vai te conduzir, que vai te orientar. Não tenha medo de ser vista, de ser ouvida. O Senhor tira esses medos do seu coração. Todo sentimento de incapacidade, a verdade de Deus te acompanha, te conduz. Pessoas que viveram situações de injustiça, que foram injustiçadas e guardam mágoas, revoltas no coração, o Senhor te diz: eu conheço a tua verdade, eu conheço o teu coração. Não importa aquilo que falaram, que armaram, que tramaram, eu conheço o teu coração, a tua verdade. Não espere o reconhecimento dos outros, não espere o entendimento dos outros. Eu conheço a tua verdade, isso basta. Seja livre desse sentimento de injustiça, de mágoa, de revolta, que tem consumido o seu coração, como se você o tempo todo tivesse que provar para todo mundo, para todos, que você está certo. Saia desse lugar de injustiça, de ter que provar o tempo todo para todo mundo. Você não tem que provar nada para ninguém. Deixe o Senhor agora curar o seu coração e tirar você desse lugar de vítima, desse lugar de injustiça que tem consumido você. Não deixe que o passado escravize o teu coração. O Senhor conhece a tua verdade. Isso basta. Saia desse lugar de ter que ficar se defendendo o tempo todo, de provar o tempo todo. Seja livre. Seja livre dessa situação. O Espírito da verdade traz a verdade dele, conhece a verdade do teu coração. Espírito da verdade, Espírito da verdade, ouça Espírito. Espírito da verdade, Espírito da verdade, Espírito da verdade, ouça minha voz. Já não temo, sem medo, sem medos. Já não quero o que não te agrada. Já não quero, Senhor. Já não quero o que não te agrada. Renuncio, Jesus. Renuncio o que nos afasta. Sopra sobre nós, sobre a nossa casa. Vem, Espírito de Deus. Sopra. Dos quatro cantos. Dos quatro cantos. Vem, Espírito. Vem, Espírito Santo. Espírito.
enche o meu coração. Sopra dos quatro cantos. Dos quatro cantos. Vem Espírito Santo. Espírito Santo. Enche o meu coração. Meu coração. Eu sei que está rezando conosco, a imagem que Deus me dá é de uma pessoa com várias manchas vermelhas no corpo. O Senhor vem curar você, seja qual for a origem dessas manchas que você traz na sua pele. Isso vai sumir em nome de Jesus. Você vai acordar amanhã sem essas manchas. Todas essas manchas que você traz no seu corpo, isso é retirado em nome de Jesus, isso vai sumir. Você vai acordar amanhã sem nada dessas manchas no seu corpo. Você que está com a cabeça doendo, a cabeça como se tivesse... A palavra que você sempre fala é como se você tivesse lerda. A cabeça como se tivesse vazia. O Senhor vem curar você agora, seja livre de toda essa sensação de um vazio na cabeça. Seja livre agora de todo problema na cabeça, todo esquecimento, todo problema na memória, toda situação de esquecimento, todo problema neurológico. Seja livre, seja curado agora em nome do Senhor. Toda dor de cabeça, toda enxaqueca, seja livre em nome de Jesus. Toda dor na garganta, seja livre em nome de Jesus. Seja livre em nome de Jesus. Todo inchaço nas amígdalas, todo mal-estar nas cordas vocais, todo caroço nas cordas vocais, seja livre. Todo incômodo nas cordas vocais, seja livre em nome de Jesus. Seja livre em nome de Jesus. Receba o amor de Deus, a alegria de Deus, a presença de Deus, que é suficiente na sua vida. Você que tem muitas vezes esperado reconhecimento de pessoas, aprovação de pessoas, o Senhor hoje te diz: você não precisa do reconhecimento de ninguém. Mesmo que você não tenha tido o reconhecimento que você queria, mesmo que aquele cargo que você esperava foi dado para outro, mesmo que você tenha vivido situações de humilhação, de rejeição, mesmo que o outro tenha faltado, você tem dado tanto nesse relacionamento e tem recebido tão pouco, você tem mendigado, o Senhor te diz: eu sou suficiente na sua vida. Eu sou suficiente na sua vida. Não espere além daquilo que você tem recebido. Não mendigue. Não são os outros que dão valor àquilo que você é ou àquilo que você faz, mas a sua dedicação naquilo que você faz que tem valor diante de Deus. Mesmo que não tenha tido reconhecimento, mesmo que não tenha tido dado você a oportunidade que você esperava, Deus te reconhece, Deus te vê, e Deus traz todas as oportunidades dos céus diante de ti. Ele vai te justificar, Ele vai te conceder algo maior e melhor do que aquilo que você esperava das mãos dos homens. Aquilo que Ele tem para te dar é infinitamente superior àquilo que você tem esperado das pessoas. Ele é suficiente para ti. Ele é suficiente para ti. Mesmo em meio a tempestades, nas grandes provas e tribulações, o que me resta a ti, o que me resta? O que me resta a ti? Constantes quedas, na fraqueza e imperfeição.
coração. Que me resta, te amar. Que me resta, Senhor. Te adorar. Olha para Jesus e diz isso. Pois tu és suficiente para mim, e o teu amor tudo refaz. Quando eu te amo, eu te adoro. Meu Jesus, tu és suficiente para mim. Teu amor, Senhor. Adoro, te adoro, meu Jesus, suficiente para o teu amor, e o teu amor tudo refaz. Quando eu te amo, te adoro, Jesus, adoro, meu Jesus, estenda suas mãos para Jesus, estenda suas mãos para o Senhor. Toca nele agora. Toca nele agora. Deixa ele tocar em você. Você que você traz uma decepção tão grande, porque no seu ambiente de trabalho você não foi valorizado. Aquela oportunidade que você tanto queria foi dado para outro que se dedicava menos. O Senhor te diz: não te preocupes, o que eu tenho para ti é maior, melhor. Você que tem se desgastado tanto nesse relacionamento e você se sente cansado, cansada, porque sempre é você que tem que perdoar, que tem que buscar, que tem que reconciliar, que tem que fazer tudo, que tem que dar conta de tudo, todo o seu cansaço. Eu recebo, te diz o Senhor, todo esse cansaço, toda essa sensação de limite, de achar que não dá conta mais. Eu te recebo. Não joga tudo para cima, não. Aguenta firme. Você é a coluna desse relacionamento. Você é a coluna dessa família. Você é a coluna desse ambiente de trabalho. Mesmo que não tenha um reconhecimento, dedica, esforça, não para. O Senhor vem curar o seu coração de toda decepção que tem feito você viver um fardo. É como se você carregasse um fardo diante de algo que você ama, de algo que você gosta, mas você não tem suportado mais pelo cansaço, pelo não reconhecimento, por não ser valorizado. O Senhor te diz: eu sou suficiente para você. Eu sou suficiente para você. Eu sou suficiente para você. Isso basta. Isso basta. Você, filho, que viveu uma situação de uma perseguição, e você foi mandado embora do seu trabalho, e criaram uma situação que não era real sobre você, o Senhor te diz: eu me levanto como um juiz diante de ti. Não para levantar vingança por aquilo que você recebeu, mas para te colocar acima dessa situação. Eu vou te dar algo melhor do que aquilo que foi retirado de suas mãos. Perdoe. Supere. Perdoe. Retira do seu coração essas marcas, as palavras, as lembranças, os olhares que você não consegue esquecer, as memórias que têm ficado gravadas. O Senhor hoje vem liberar todos os sentimentos que estavam guardados no seu coração. Você é livre. Eu sou suficiente. E te darei algo maior, melhor do que aquilo que você perdeu. Tu és, Senhor, suficiente. O teu amor tudo refaz com Deus.
adoro, meu Jesus. Peço, Senhor, a bênção. Tu és, Senhor, suficiente para o teu amor. E o teu amor tudo refaz quando eu te amo, te adoro. Meu Jesus, tu és. Nós vamos começar mais uma vez essa música. E você vai colocar diante de Jesus todas as situações que fizeram você se sentir insuficiente, todas as situações que você viveu, que fizeram sentir, fazer você sentir que você era incapaz, todas as vezes que você se sentiu no limite, todas as vezes que você se sentiu injustiçada, cansada, rejeitada, humilhada. Deixe o Senhor hoje gravar essa certeza. Você hoje vai levar essa certeza, mesmo que tenha faltado daqueles que você esperava, Jesus hoje na sua vida vem te fazer experimentar que Ele é suficiente para ti. Mesmo em meio à tempestade, filho, você homem que está rezando agora conosco, você traz uma palavra que você ouviu de uma pessoa que você amava, que te disse: você não é homem para mim. Essa palavra veio como se matasse você por dentro. Você não é homem para mim. Esse relacionamento que foi terminado e você nunca conseguiu se recuperar desse relacionamento e dessa palavra, o Senhor hoje te liberta de todo esse sentimento de incapacidade. Você é livre. Você é livre da força dessa palavra, de todo o mal que essa palavra causou em ti. Você é livre, em nome de Jesus. O Senhor vem restabelecer a confiança aos nossos corações. Você, filha, que tem se sentido rejeitada pelo seu marido, a palavra que Deus coloca no coração de mulheres que têm sentido rejeitadas pelo próprio esposo, o Senhor vem curar o seu coração de todo esse sentimento que tem causado em você. O Senhor cura. Cura o seu coração. Ele é suficiente. Que desça sobre você, sobre a sua vida, a bênção, a cura, a libertação, a alegria, a coragem, a restauração que vem do Senhor sobre a sua vida. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Tenhamos uma noite abençoada. 3 horas da manhã nos encontramos
diante de São Rafael, e amanhã 6 horas, missa Senhor, a São José. O Senhor é suficiente para ti, Deus abençoe. Tu és suficiente. Teu amor, o teu amor tudo refaz quando eu te amo, te adoro, meu Jesus.